Depois das fortes chuvas de ontem, vários pontos de Muriaé foram completamente alagados e hoje pela manhã o Densul já começou a limpeza. Durante todo o dia, a nossa equipe estará percorrendo os pontos que foram mais afetados com as inundações. Em 3 dias, todos os locais afetados já estarão limpos. Densul, trabalhando 24 horas para você.